Você tá rindo por quê? Eu tô rindo porque eu não posso chorar. Ah, e daí? Dudu Alegria, e é seu problema? Eu tô no Dudu Alegria, por isso eu tô alegre. Você tá triste, tá acabando, Alegria, aí você botou nervoso, alegria, hein? Botou nervoso, véi. Então sorri. Que bonito, Boquinha. DuduAlegria.com, manda a galera Dudu lá. DuduAlegria.com, você vai lá e manda mensagem pra Boquinha. Vocês. E é o seguinte, Boquinha paga não. Direito. Não chama de Boquinha não, rapaz. Ah, você, rapaz. Eu vou pra lá com você. Ah, uai, Boquinha eu não, chocolate, aí não, neném. Galera. Ai, chocolate, chocolate. Manda lá o recado, Boquinha. Manda recado, boquinha de não sei o que lá mais. É, aí, bababá. Vai lá no Dudu Alegria, então, Boquinha. DuduAlegria.com. Assina lá no DuduAlegria.com. Se você manda não assinar, você vai ter aquele negócio daquela bruxa. Você Ei, vai ter. Dudu Alegria. Sua mensagem, mano, manda legal essa mensagem com você, legal, normal, você sendo você, Arival, manda sua mensagem, cara de pau. Se a mensagem é legal e tudo é super verbal, então meu nome é Arival, e aí, tem bronca? E a balde? Mas tem porque aqui é você. Trazendo a mensagem. A mensagem daqui lá. Aqui da zona total do DuduAlegria.com. Vai lá e assina lá. Aqui, ó. Você não tá vindo aqui, eu sei por quê. Por que, Zoinho? Você não vem mais aqui? O Zoinho não vem porque é o seguinte, ele fica em dúvida. Eu não sei por que também. Zoinho. Eu acho que é Jesus mais. Cristo tá voltando. Presta bem atenção, Zoinho. Vai o buscar. O Zoinho é de filho, mas... É verdade. Ele tem filho, rapaz. Zoinho não vem mais aqui. É porque o Zoinho sabe que nós precisamos dele. Aí ele não vem aqui pra nós, filho do Aego. Ô, Zoinho. Aqui, ó. Zoinho, ó, rapaz, você não faz isso pra nós, não, moço. Sabe cê que nós estamos precisando do jacu? Oi, você tá vendo aí, ó, filho das unhas? Eu tô a pita, passar recruta. Professora, o coronel Antônio Bento. O coronel Antônio Bento, ele no é dia do casamento. Mas ele esqueceu. Ele esqueceu Juliana, a data. Ele foi pro Rio de Janeiro, professora. DuduAlegria.com. Coronel Antônio Bento. No dia do casamento da sua filha Juliana, ele não foi sanfoneiro, foi pro Rio de Janeiro. Procurou o Dudu Alegria pra tocar. Alegria, DuduAlegria.com. Ele assinou. Coronel Antônio Bento, no dia do casamento da sua filha Juliana, ele não quis sanfoneiro, foi pro Rio de Janeiro, trabalhou o ano inteiro, foi no Dudu Alegria, e aí, foi lá no Dudu Alegria, senhor!
onça já. É, mas aqui, ô véi, aqui esse véi danado, essa praga, não quer parar de beber essas cachaças. Quem bebe cachaça com essa cena, mano? Mas você que bete nut dele, você é o que nut dele? Quem é da cachaça? Ah, não. Aí, quem é então? Quem tá com o... É meio tudo, meu amigo. Ei, Diretamente do Dudu Alegria da Com, Chico, manda lá mensagem para o governador Chico, você é macaco. Então é... Manda Chico. Uma mensagem para Alegria para você. Dudu Alegria, pô. Oi, Gonzete, veja pra você. E a galera do Rio de Janeiro, final Brasil. 17. Aí, com vocês, Chico da Roça, mandando uma mensagem do Cínico. Ah, agora engasgou, até ele mesmo engasgou esse Chico. Fala, ah, Dudu do Alegria, Chico, você é o Chico Anísio, rapaz. Ah, é o Chico, você, meu Chico, do Chico Alegria. Ô, Fechura, cadê, Fechura? Acabou? Que acabou, caramba, eu sei lá, o beabá, beubu, beobó, beobê, bebê, bebê. Ô, Tiquinho, olha a situação aí, Tiquinho. Ah, mas... Ô, Tiquinho, você desculpa. Ô, Dudu Alegria da Clube. Não é minha professora, não. Você deu a régua, aí eu não sei o que falei, lê no quadro lá. Ele pegou minha Natidere, jogou tudo fora. Minha Natidere, como é que eu vou dar uma régua? Professora! Uai, você aí eu tenho que prestar outra... atenção nas aulas, Tem que prestar atenção nas aulas, senhora, Ah. E o presidente, quem vai ser? O presidente, quem vai ser? O prefeito, presidente. Quem é? É o Bolsonaro! É 17! É 17 da show! Quando vota, o povo quer, ninguém segura! Bolsa, o povo quer Bolsonaro 17. Na prefeitura! É Bolsonaro, é o prefeito! E aí se fala dos mestres dos mestres? Então, é um dos pecados que não tem salvação, é a blasfêmia contra o Espírito Santo, é você falar mal de Jesus, que Jesus e você vai pro inferno. São os dois pecados que você não tem salvação, não tem. Não tem retorno. Não tem perdão. Não tem... Fala, Chocolate, vai lá no Dudu Alegria assinar. Já falei que eu tô no Dudu Alegria, mas eu não sou Chocolate. Você muda meu nome todo dia. É um tal de fumaça. É Chocolate. Chocolate. É, não sei que Maria quem dera. É Maria Cotinha. Céu, não, Selminha, Furacão. Furacão tá na flor. Chocolate. Chocolate é a ponte que caiu, rapaz. Não me enxerga de Chocolate, não, que eu fico danado. Aqui, Chocolate. É quem tem aqui a fábrica de Chocolate. Chocolate lá em Vitória, chocolate de bombom garoto, Mario. Chocolate não sei da onde. Eu não sou Chocolate, não. Alegria, eu não dou Alegria. Eu já tô coronado. Fala, Chocolate. Diga-me tudo, eu não me escondi nada. Chocolate. Do Alegria, chocolate é da bombom garoto, rapaz. Eu não sou Chocolate, Alegria. Não. Chocolate, isso aqui não é você põe no café de manhã cedo. Fala, é o que menino gosta. Chocolate. É candy, chocolate. Assina do chocolate Dudu, de nada, rapaz. Alegria. Eu não moro no bombom garoto. É Chocolate, vai lá em Governador Valadares. Eu não sou o Governador Valadares, não. Vai na rua, lá é tão quente em Valadares. Porque tá o chocolate derrete mesmo. Choco, chocolate. Choco, chocolate. É nada, pai. Ah, a galinha choca. E o cachorro deu um negócio no tesouro. Francesa, merci beaucoup. Comenta, levou. Tomando em olho mágico, não me engana. Candomblé faz mulher virar homem, virar mulher, passa contra passa na ponta da cabaça. Mulher nova, peida fogo, mulher velha, peida fumaça. Aí fumaça com essa urucumbaca. Esse urucumbaca danado de bosta. Ai, ai, ai. Ai, ai. Pra reza final. A maran, reza do quan, dia, mano. Pau de cunha, solteira, escarrapado, maninho. Olho mágico, não me engana. Candomblé faz mulher virar homem. Mira mulher, passa contra passa na ponta da cabaça. E é nova, peida fogo. E mulher é peida fumaça.
Alô, galera de Piúma, Rio de Janeiro, governador Piúma, Valadares. Piúma, eu não conheço Piúma. Ipatinga. Ipatinga. SOS Mercadinho Ipatinga. De Piúma. Vai Ipatinga. Lá e faz a sua Coronel Fabriciano, nossa exita. Isso, governador e aí, Valadares. Chega, uma Valadares. Alô, governador Valadares, aí está! Minas Gerais, o pessoal de GD, de governador Valadares, do Morro do Carapina, do Beco da Confusão. Vamos se ligar aí, Dudu. Alegria, Dudu Alegria.com, vai na YouTube, vai, meu, assina lá. Assina lá aí. Que... pra fazer a doação lá no Dudu A doação Alegria. De chocolate. Dudu Alegria. É Dudu Alegria.com. E você vai lá e assina lá assim. E no YouTube. E aí, você tá fazendo uma doação. Você vai fazer a doação pro Essa Dudu Alegria. Essa doação pra nós. Dudu Alegria. Dudu. Bom dia, Boston. Alô, chocolate. Vai lá no bom Dudu dia, Alegria. Boston. Bom dia, assina pessoal de Cambridge. Esse pessoal dessa área nossa aqui. Vai lá e assina. Assina lá no... Faz a doação para o Dudu Alegria da Econ. YouTube. Assina lá que você não vai ser... Fala, guerreira aí, vamos fazer a doação. Para fazer a doação é só assinar no programa do Dudu Alegria.com. Vai lá no Dudu e assina. E você está colaborando e dando a sua doação diretamente do programa. Do programa para não bater piano. A árvore que me dá fruto. Você vai falar essa mensagem. Jesus, fala aí corta. Essa mensagem, tá nada. Ai, chocolate. Árvore que não dá fruto, o que que acontece? Como é que vai? Se vai, pequena. Merci, manga. Aí, com você. Eu não vai falar pra alegria. Ir lá no Tudo Alegria.com e assina lá. Você, assina lá. Todo amor.
Ai, e o que ele sabe que não foi dela? Quem mandou você mexer, danada? Oh, desgramado. Cada vez que você faz, você apanha. O que você sabe? Professora! Você quer molhar o bico, senhorinha? Não, acendeu. Não é bico, não. Professora! Eu não tenho mais bico pra fazer esse negócio aqui. Você, diretamente dos estúdios da Alegria Internacional. Lembrando, matando a saudade da professora. Agora. Entendeu como é que é? Fala mais, o que você quer falar? Eu sou produtor de quê? De nada. Do Alegria Dato Com, você tá aí um chocolate respondão, mal criado. Por que você é assim? Vocês estão tudo indo pra andar de baixo, vocês sabem disso? Fala, galera! Obrigado a todos vocês aí por ter participações do Dudu Alegria. Alegria.com. Vai lá no Dudu Alegria lá, e assina lá. Obrigado ao senhor aí, deputado federal de Brasília, senhor Luiz Miranda, a você também, deputado estadual de Minas Gerais, e a todos vocês. Com vocês, Sara Sarapeca, bunda de peteca. Fala alguma coisa? Vai lá no Dudu Alegria, fala alguma coisa, Sara Sarapeca. É porque bunda de peteca. Fala, danada, ela não fala nada. Ela só não fica fala aí nada, ela fica com aí. Esta carinha. Chocolate não fala chocolate nada, não. Fica bom dia, aí. Gente, aí nós estamos aqui aí, não. Friday, Dudu Alegria, ponto com. Não chocolate. Eu não sei gritar, não. Eu estou aqui, danada. Por que você está gritando? Desgrama. Aqui com vocês, Dudu Alegria, vai lá se inalar. Hello, galera, bosta. Amanhã, Bolsonaro, meu presidente, ouvi lei da Ipiranga, Manas Plácida, e o povo herói retrubante, se o senhor desse bondade. Tá nevando em Portugal, sabia? Eu não sabia, não. Eu não sou. Cadê seu óculos, tá? Eu não sou português. Aqui, esse jamaicano do cacete. Vem aqui, põe esse óculos aqui, negão do cacete. Tanto que eu vou estar ali empurrada, tipo, e nós... Diretamente do Dudu Alegria da Com, Chico, manda lá mensagem para o governador Chico, você é macaco! Então Essa manda uma mensagem para o Alegria para você! Dudu Alegria, pô! Ô, Josete, veja você e a galera do Rio de Janeiro, final Brasil! 17! É um caso a pensar. Presidente Bolsonaro revolucionará nosso país para melhor e nós poderemos transmitir as nossas telemensagens para ele. Aí, galera, como fazemos com nossos deputados? Fala, galera! Acorda, Brasil! Bolsonaro... Bom dia, galera! Acorda com Dudu Alegria e suas palhaçadas! Brincadeira diretamente de Boston, Estados Unidos da América. Um dia voltarei em meu país quando um presidente, quando um Bolsonaro ganhar! Thank you, DCG! Oh, Deco! My Lord Jesus Christ gonna bless you today! How day! Thank you so much to fix my car over there on 366 Miskit Avenue, DCG, the big... Good morning, everyone. Everyone, thank you so much to support me, to help me fix my car. My car broke the transmission. I don't have money to fix. Can somebody over there help me out? 366 Miskit Valley Parkway. Aí, Gonzo, esse é Renato da Filomena. Aqui, bom dia com vocês, chocolate. Bom dia, Brasil, bom dia, América. Seu aniversário, diretamente chocolate. Aí, a Filomena tocando a sua serenata para vocês. Filomena é Alô, fumaça! Diga-me tudo, não me esconde nada! Eu não falo nada pra você, fumaça, não, mas você tem a boca grande! Fumaça, fala assim, você tem que ir lá no DuduAlegria.com. Vai lá no DuduAlegria. E fazer uma doação lá! .com. Pra ele consertar o carro dele, coitado! Quando eu era coitado! Eu vou falar de tudo que eu sei da Terra! Danado, tá aí pra vocês verem esse barbinha, esse jornal! Ah, menino! O mundo inteiro
solteira aí, tá? Diga-me tudo, não me escondi nada. Ai, que vai lá no Doutor Alegria fazer sua doação. Fala, galera. Ok, chocolate. Vai lá em Governador Valadares. Eu não sou o Governador Valadares, não. Vai na rua, vai lá em... aí, lá é tão quente em Valadares, porque tá o chocolate derrete mesmo. Choco, chocolate. Choco, chocolate. É nada, pai. Nada, a galinha choca e o cachorro... Fala, chocolate, vai lá no Dudu Alegria, assina lá. Já falei que eu tô no Dudu Alegria, mas eu não sou chocolate. Você muda meu nome todo dia. É um tal de fumaça, é chocolate. É, não sei que Maria quem dera, é Maria Cotinha. Não, Selminha, furacão. Furacão tá na flor. Fala, chocolate, diga-me tudo, não me escondi nada. Chocolate! Chocolate da bumbum, garoto, rapaz. Eu não sou chocolate, não. Chocolate é que nem você põe no café de manhã cedo. É o que menino gosta. É candy, chocolate. Que chocolate de nada, rapaz. Eu não moro no bumbum, garoto. Atenção, atenção, galerinha. Vão lá no DuduAlegria.com e faça uma doação lá para mim fazer um trabalho especial para você, como vídeo propaganda como esses que eu faço pro Vitória Meat Markets, da VIP Texo, Rosa Restaurante e muito mais. Um apelo legal. Vai no DuduAlegria.com e faça uma doação para me melhorar os trabalhos de vídeo propaganda para vocês. Já que eles estão pedindo doação para ser presidente, quero doação para melhorar o trabalho para vocês.